E esperar o fogo queimar a madeira. Agora vai. Olha. Olha o pé inchado, olha o pé inchado. Já viu a cabeça dessa que tá inchada? Olha o pé inchado. Misericórdia. Viva São Pedro. E olha a fumaça que tá formando aqui. Chuva e sol, poeira e carvão. Eita, se ela der uma capotada pra frente, Deus acuda, meu Deus. É um exercício aí, hein? Olha que chique. É uma fogueira ou um lixeiro? É doido. No cheiro. É, meus safadinhos. O fogo pegou, viu? O que acontece ao peidar? Não acontece nada. Se a bunda é tua, aí peidar é tua. Ó, os patos lá observando, ó. Tá bom. Os patos dizendo, oxe, o que é isso, hein? Os patos tá doidos pra comer os besouros. Patu, patu, patu. Pega o pato. Quen, quen, quen. Eita, Peidei pra um ajudar o fogo. branquinho. Um pintadinho. Eita, quando é de noite, tá puxando na perna. Música junina. E tá dizendo, eita, meu véi. Ajuda. Tô de fumaça, tá formando. Viva São Pedro! Tem mais Ô fumaça. mãe, sua calça rasgou. Mesmo no furico. Ah, Yuri! Passou! Viva São Pedro! Olha os culotes dela nas coxas, olha, querendo sair. Eita, é cada caroço. Oi, menino.